Passeio de Aparecida e Olímpio ao Paraná, em setembro de 1993. Hoje é dia 24 de setembro de 93. Passou a chuva, choveu durante 2 dias. É começo de primavera, olha, as folhas verdes estão começando a aparecer na árvore. O nosso IP dá pra ver? Lá embaixo. Ainda tem umas flores. E estou começando a filmagem para contar que Olímpio e Aparecida chegaram ontem a Curitiba. Hello, Olímpio e Aparecida. Vamos ver onde eles estão? Onde é que está o pessoal? Ah, está aqui. Hello! Aqui está contra a luz. É, não, não faz mal. Olá, Aparecida. Corre. Fazendo mise-en-scène. Vamos com a outra vez. Hello! Não vai. Tudo bom, e a senhora? Vamos fazer um. Como é que chama? Um diálogo. É. O Olímpio está fotografando a paisagem. Já tem alguns passarinhos cantando por aí. Está filmando, né? Estou. Então. Você fez bem assim lá em Nova York também, você vai ver o filme Super 8. Então. Quer ver onde que o Olímpio vai? Você chega até agora, vai, tu conhece, você vai ficar meio assim, vai. Olímpio? Câmera indiscreta. De perfil? É, tanto de perfil como de frente. Okay. Um pouquinho pra... Já começou, vai. Aqui é na casa do neto e da minha mãe. Olha, ela vem bonito filmando. Filmando muito bem, olha. Está começando hoje e está filmando sem tremer. Aí, até não estou tremendo para filmar, não estou fazendo assim. Ele está filmando. Neto, como vai você, minha mãe? Ah, aqui é na casa deles. Eles estão sentados no bonde. Ah, esse não era o bonde. Não. Então, minha mãe. Você está contente de me ver? Claro. Ah, então prove. Isso aqui é parecido. Ah, esse aqui é parecido, cortou a cena. Olha aí, parecida. O que você está fazendo aí? Sente aqui para conversar. O neto está ali. Agora eu preciso diminuir um pouco para a cena. As três graças, os três graciosos. Ah, isso aqui não vai indo em lugar nenhum, né? Vamos desligar um pouco. Porque isso aqui já foi um pouco demais. Espera um pouquinho, não desliga. Vamos almoçar. É o maiorito, estou saindo, pode passar. Vamos agora tomar o elevador. Bom, estamos já de barriga cheia. Nós estamos chegando aqui à Praça Homero Silva. Ali vem o Olímpio. Aqui estão a Aparecida e a mamãe. E aqui está a pracinha Homero Silva. Aqui é a localização da praça em relação à cidade. Aqui à esquerda, construção de prédio muito feio. Aqui também a prédio de construção. Aqui, aqui, aqui e lá também. E aqui na esquina. Tudo em construção. Ele vai ler a placa. Vamos ver o que diz a placa. Ah, olha, jardinete, deputado Homero Silva. O Lerner não era governador? Não, ele era prefeito. Mas quem inaugurou aqui foi o Requião quando prefeito, que hoje é o governador, né? E a propósito, viu, eu vou só para ficar registrado, viu, Olímpio? Ali onde está aquele IP amarelo,
Ali é a casa do governador, aqui, ó. É, ali está o telhadinho da casa dele. Ali mora. Foi ele que inaugurou aqui. Aqui está feio por causa da construção. Este vai ser um dos maiores prédios de Curitiba. Você vê ali atrás em construção. Né? E aqui está a placa da praça. E aqui o Olímpio fotografando a mamãe e a Aparecida. A mãe está falando sobre a árvore. Quando foi inaugurada a praça, a árvore era recém-plantada. Olha agora a altura dela. Tinha uma árvore comprida, né? A casca é escura. É fina. Ele deve filmar os poros da gente. Ah, deixa eu filmar os poros da Aparecida então. Bem de pertinho, Aparecida. Sorriso Colgate. Ah. Opa! Quer? Yeah. Vai filmar os pedinhos do nariz da Aparecida. Você está filmando, né? Não, agora não. Estou. Viu como eu disfarcei bem? Muito bem. Agora vamos. A partir daqui, vamos, acho que até a rua Arari Souto. Agora nós estamos na rua Arari Souto. O cachorrinho ali, olhando quem vem. E quem vem está aqui. Ferocidade, né? Então estamos passeando pela rua Arari Souto. E lá vem mamãe, Olímpia e Aparecida. Olha. O que a senhora está contando? Hein? Cheio. Você já viu? Dos cachorrinhos dentro de casa. Ah, sei. Quantas grades? Quem é está vendo as grades? É assim. Tem que se proteger contra os ladrões, né? Ai, meu filho. Hein? Está aqui, senhor. Ah, vem cá. Nossa. Entrou uma façada. Não é? Quantos cachorrinhos? Aqui é a esquina da rua Arari Souto. Ali embaixo está a Avenida Paraná, onde começa a rua Arari Souto. Nesta casa foi feita a inauguração, muitos anos atrás.
E o Olímpio apreciando os cachorrinhos. É, choveu e a rua está feia, beça. É, quantos cachorrinhos, né? Violeta, né? Violeta. Em primeiro plano, a Violeta. E a de trás, como é o nome? Como é o nome daquela de trás? A Brava. Aquela é a Pipita. Pipita.